one. Rock and rolling. We're falling behind. Don't let them win. Matei o dono de um robô aqui. Tem um robô novo aqui. Rating increased. Nicely done. Vi na estrela. Que merda de time é esse aqui? Tem um robô aqui atrás, aqui onde é que a gente nasce? Nasceu no jogo. Dentro do apartamento tem um idiota invisível. Peguei. É bom. Tem três robôs aqui tirando em mim na... Droga, né? Ele não deu dash no último minuto? Engraçado, eu não consigo. Ele saiu do jogo, né? Ou não? Não, não foi o Ark? Cadê o Ark? Então, ele que eu acertei lá com o Rife.